É o DJ Bruno Prado, o mágico dos beats. Bruno Prado. E aí, Bruno Prado? E aí, você sabe quem é? Tupé, é o canal Putaria dos Clubes, tá? Aponta, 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 aponta tua amiga com a puta, aponta, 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 aponta tua amiga com a puta, aponta, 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 aponta tua amiga com a puta, aponta, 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 aponta tua amiga com a puta, aponta, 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 aponta tua amiga com a puta, aponta, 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 aponta tua amiga com a puta. Soca, soca, tu pe, raça, trepa, trepa. Aí. Soca, soca, tu pe, raça, trepa, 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 trepa. É o DJ Bruno Prado, o mágico dos beats. Aponta, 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 aponta tua amiga com a puta, aponta, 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 aponta tua amiga com a puta, aponta, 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 aponta tua amiga com a puta, aponta, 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 aponta tua amiga com a puta, aponta, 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 aponta tua amiga com a puta, aponta, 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 aponta tua amiga com a puta. Soca, soca, tu pe, raça, trepa, trepa. Aí. Soca, soca, tu pe, raça, trepa, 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 trepa. É o canal Putaria dos Fluxos, tá?